Mostra aí a eixo de torção para nós, conheço um pouco. Meu amigo, deitei no chão para te mostrar. Isso daqui é uma estrada, ó. Então ela pega um eixo e liga de um eixo a outro. A maioria dos nossos carros nacionais hoje são assim. Então você tá vendo que não tem aquele monte de bucha que tem, ó. É apenas um amortecedor mesmo, né? Ali, aqui no caso aqui é feixe de mola, os outros carros são mola normal, né? E um eixo que liga uma ponta a outra. Então, aí que tá a diferença lá, é multilink, multibraço, né? Vou pegar outro carro como exemplo aqui, eu tô com Pulse, que também... Não vou nem falar da Fiat, vou falar do Nivus que tá aqui na loja, ó. Pra você ver, Nivus também é um eixo que liga lá, ó. Numa ponta a outra, ó. Então, é um pouco menos complexa a parte de manutenção, porém... Parte de conforto fica um pouquinho prejudicado, parte de estabilidade, a Multilink também vai te oferecer uma estabilidade maior. Há uma diferença gritante? Não, não é uma diferença gritante, mas a Multilink sim é superior ao eixo de torção. Então, a maioria dos carros nacionais hoje usam eixo de torção, a grande maioria. Salvo engano, o Corolla Sedan é Multilink. Deve ter outros carros que eu não lembro. Compass Renegade também é Multilink. E... não lembro assim de cabeça, assim, falar. O Cruze eu sei que é eixo de torção. Outros carros que são eixo de torção, por exemplo, o Sentra novo agora é Multilink, mas antigamente era torção. Então, só para você se inteirar. Beleza, meu amigo? Abraço, fica com Deus, hein?